Olá, cansado de ver jogos novos e chatos? Vamos ver os antigos. Certo, voltamos aqui com a parte 2 aqui do Digimon World 2. Bom, aqui vai ficar 6437 desse episódio aqui, né? Usamos aí a Random Man e agora é hora de ir na Bug Domain, porque pegamos já o Damian. Damian já nos avisou de alguma coisa, só que ainda não estamos prontos, né, pra ir exatamente naquele lugar, porque requer que a gente zere primeiro, na verdade, as duas dungeons. Então, por isso, né? E é. Vamos continuar então aqui sem nossa impiedade. Aqui. Duvido que também seja 13. 13 não, 16 andares. E é, muita batalha, tá sendo muito forte. Eu sei, mas que vamos tentar zerar hoje, né? Vamos, né? Porque a dungeon, né? Pode ser hoje, mais uma vez, é coisada, né? Hoje. Na verdade, longuinha, né? E vamos ter cuidado. E se vamos. Sabe, eu gosto de cortar assim, quando não tem nenhuma tela preta. Porque assim fica meio que bem melhor, né? Acho que pra vocês também fica e pra mim. Ah, muito melhor mesmo, né? Não, vamos concordar uma coisa. Se vamos e... É, vamos continuar aqui em cima. Será que... Deve estar pra cá, porque dessa vez agora podemos entrar nos ácidos vermelhos, né? Então... É, sinal de papo. Isso anda aqui no nariz que nem um bom samaritano, né? Agora estamos muito bons e vamos continuar aqui. Parece, bom, uma notícia boa aqui. Entrei de férias. Yay, irmão. Recuperação, né? Por isso que demorei pra entrar nas minhas férias. Mas, uma coisa boa, acho que vou ter tempo pra gravar mais vídeos, né? Isso é uma coisa boa. Isso é. Ah, e esse andar aqui... Pelo que eu tô lembrando, existe comandos officers, né? Que vamos ter que lutar aqui dos cavalos sangrentos. Então, é. Vamos esperar, né? Que tenha muitos. E aqui já começa a ter aquelas coisas lá de, né? Complicações aí de energia, bugs, né? E. É, fazer o quê, né? Vamos continuar aqui sem nossa impiedade. E é. Ok, continuando aqui, né? Vamos continuar em frente e mais. Ah, bem melhor. Bem melhor mesmo. Vamos continuar e. Ah, bug, graças a Deus. É estranho esses bugs aí, os danificadores. Eles não ficam muito tempo. Acho que de vez em quando é a sorte do jogador, né? Que eles não fiquem muito, né? Então acho que eu tenho uma sorte danada, né? Porque eles saíram, né? Bem depressa. E aqui já temos já um chefe, né? Que é o oficial de comando, né? Que só fala saudações a Crimson, mas eu não ligo, né? Yogamon, Zudomon, Icemon. Bom, Dual Scissor Claws pra vocês, né? A regra do Dual Scissor Claw. Quem tem Dual Scissor Claw já ganha aqui pra caramba, né? E eu também tenho Tidal Wave, que já que é um movimento tipo ataque tipo água, vai fazer muito mais dano aí por causa do andar, né? Que é tipo de gelo. Então, é, andares aí tipo de gelo, né? Aumenta aí muito dano, isso vai ser muito bom pra caramba. E vai ser, né? Fazer o quê? Tidal Wave pra vitória e bang! Talvez, é aí, já era. Muito fácil esse time aí. 1.326 experiências e 2.880 bits. Vamos tentar correr aqui esse andar mais rápido possível, né? Porque é melhor, né? Se a gente zerar o jogo mais rápido, né? E caraca, eu pensei que ia ter uma armadilha aí. Mas não, até que deu certo. Ok, pensei que não tinha. Ok, vamos lá então. Caiu fora daqui, né? Nono andar, muito bem. Então, muito bem até agora. Nossa, tava vazio, Jesus, meu Deus. E recuperando aqui, na verdade, meu HP, né? Porque o nosso amigo Mario não recuperou, por causa que o nível dele tava muito bem alto, né? E tem alguma coisa aqui, porque eu tenho o item, né? Não, apenas acho que mais... É, Mag Missile 4. Ah, não preciso disso, né? A vida é mais feliz com o Mag Missile 5, porque já é o máximo de todos. E esse andar aí é sempre, parece que... Não, vocês viram, né? O andar, né? Pro próximo andar, tá com 5 pilares aí vermelhos, né? Isso é muito estranho, parece que estão homenageando esse andar aqui que não tem nada. Isso é muito estranho pra caramba, né? Vamos concordar. Ok, destruindo aqui as minas, porque eu não confio muito nesse andar aqui quando tem minas, na verdade, muito difíceis aqui de passar. E de novo, tem bugs aqui, então preste atenção, né? Isso vai perder aqui energia, ok. Não ligo, e vamos continuar aqui em frente sem nossa imunidade. Yay! Vamos lá, né? Porque a vida é bonita e é. É bonita, é bonita, é bonita, meu bem, vou te contar. Eu já fiz muitas coisas até lá. Sério, acho que eu já devo ter feito. Vamos lá então continuar, né? E agora é o cara que vai usar momentos baseados tipo fogo, né? Porque estamos aqui no andar dele, né? Porém, Skull Metamon, Beardramon, Blue Metamon, né? Dual Scissor Claw to the win. É só isso que eu falo, porque... Já estamos com o Dual Scissor Claw aqui, é a coisa mais foda de todas. Diminuindo aqui, ó, ataque e defesa sempre.
É a melhor estratégia de todas, então não vai nos preocupar esses ataques, ah, porque são só fazem 15, 30 de dano. Nem se preocupa nem com minha mãe, sabia? Ah, que seja. Dorsal Claw só do to the wing, só isso que eu falo. E bang, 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 bang pra vocês. Porque é muito fácil aí, é só vocês colocar Dorsal Claw e bang, já era, né? Ok, Big Bang Boom, talvez guardar aqui, guardar, né? Porque pra ganhar aqui um pouquinho de MP, e já era, né? Sim, já era. 1422 experiências e 3900 bits e zero game evoluiu, beleza. Aí sim, né? Bem melhor. Ok, vamos cair fora daqui, né? Não vou perder o radar. E, ok, eu tive que cortar aqui, até aqui, né? Nesse 10 segundos. Por causa que eu perdi aqui o radar sem querer. Então, não quer perder aqui o radar. Sem chance. Nem quer usar meu Mega Fix. E, obrigado, Bug. Ok. E você, sua mina trapaceira. Você que esconde-se aí muito fácil. Me causou danos, né? Ah, meu Deus. Isso causou. Ok, vamos cair fora daqui. Beleza, 15º andar e vamos nós, né? Beleza, sim, é. E nem viu que me atacou, foi Sherrymon, Tecumon, né? E Shogun Gekomon, esse time aí é muito fácil, né? Vamos dizer assim. Também só usando aqui escapadas e Mag Missiles, né? E Return Missiles, né? Pra vitória, porque é assim que é bom, né? Ok, vou gastar aqui meu Missiles aqui. E aqui deve ter, ó. É, esse daqui deve ter, sabia? Bom, só vou aqui nos Magnissas porque eu tenho muito aqui, eu acho que vou gastar um pouquinho por causa do dinheiro. Então, não é nada de mal, né, se você tiver dinheiro. Tipo, pra gastar as coisas, né? Quem importa. E vamos continuar em frente, né? Porque assim, já estamos quase também no final do andar, pra você ter uma ideia. Já é no 17º andar o chefe, então, não vai ser nada difícil aqui nesse lugar, não. Então, vamos continuar aqui, mais um chefe aqui que acho que usa momentos baseados tipo natureza, né? Saudações a Crimson! E Togemon, Mega Capitemon e Goodmon. Time aí bem normal, né? Dorsal Claws para o Dwayne de novo, yay! Adoro isso, sério. Dorsal Claws, eu nunca me canso desse momento que diminui aí a sua defesa. Eu nunca me canso. É sempre a coisa aí mais nova e mais doida de todas, né? Ah, interrupção. Ah, odeio isso. Essa coisa aí do Mega Capitemon. Diminui aí muita coisa. Mas bang, bang, bang. Vamos lutar eles e... droga. Ok, HP Recovery. Eu tô muito baixando HP. E... Tidal Wave. Porque... Cristo, perder aqui HP não vai ser fácil, né? Graças a Deus que não usou interrupção. Porque senão ia matar de novo esse... Mega Capterimon, né? Mas agora ele já tá bem perto de... Na verdade, morrer, né? Não falta muito, não. Big Bang Bungs aqui. Dorsal Claws e bang. Já era esse cara. Muito fácil. Ok. 1572 experiências e 3510 bits, nada mal, beleza, E é lógico que tá evoluindo aí muito fácil o Zero Gamer por causa dos chips de experiência, né? Se você colocar uma quantidade errada, na verdade uma quantidade muito alta de chips de experiência, ele evolui, evolui muito fácil, né? Ok, vamos ver aqui o que tem, né? 50 dano pra cada um, mas pelo menos peguei Mac Driver. Muito bom. Todos os meus Digimons, né? Ok. Então, peguei aquele dano lá pra nada? Muito engraçado. Peguei aquele dano lá pra nada. Que foi isso? Uma armadilha que pega dano e depois você recupera todo o seu HP num instante. What the fuck? Por que não coloca uma armadilha, tipo, quebrando seu radar? Fala, quebrando seu radar, tipo... O coisa aí de HP pro Digimon, né? Que estranho. Isso daí é muito estranho. Toy Bolt, não vou precisar disso daqui. Dane-se, eu tenho Toy Plane. E agora, né? Por isso que eu gosto da Ilha Data, por causa do Toy Plane, né? Por causa... Presente nível A pra todos, então você pode gastar aí dinheiro, mas que pelo menos você dá muita coisa pra caramba. chegamos agora aqui no andar final, né? E mais uma vez, é um daqueles andares lá que não tem nada. O elemento já aparece aqui, mas na batalha não vai ter nada. Bem-vindo à minha domain! Eu sei dessa estranha voz. Deve ser o Comandante Damian. Como é que você escapou dali? Sim, o Cavaleiro Segredo, o grande homem, Comandante Damian. Eu não via você muito antes, né? Fique quieto. Você é o pequeno termo da guarda idiota. Eu fui selado por esse continente por causa que eu continuo a perder pra você. Isso é muito ilegal. Você havia sido descontente. Eu acho que é isso. Fique quieto. É tudo sua culpa. Mas dessa vez, eu vou destruir você e você vai... pegar minha honra e minha glória de volta. O quê? Você não vai se lutar de novo? Deixa preparado pro meu punimento, seu pequeno idiota. Essa batalha seria, na verdade, o quê? Uma batalha lá da...
outra versão, na verdade, das coisas, né? Então seria o quê? Bom, o certo seria a gente ter feito essa Bug Domain, depois a Random Man, por causa que assim a história teria sentido, né? Porém, Garmadimon, Gran Quagamon e X-Tyranomon, né? E se eu acredito, X-Tyranomon, existe também, né, o Sonic Crusher. Então temos que derrotar esses caras aí o mais rápido possível, né? E também tem dois Soclaw, esse Gran Quagamon, né? E pra nós, diminuir a defesa aí nunca é bom pra gente, né? Então, dois Soclaw pra nós, né? Tidal Wave pra todo mundo, né, pegar menos dano. E, bem, acho que é assim que a vida é, né? Porque desse jeito é muito fácil, né? E ok, é só o Gran Quagamon agora. E esse é o Digimon que eu tô querendo pegar, por causa que o ataque dele é chamado de X-Scissor Claw e dá muito dano pro Mega. Sério. Se você colocar esse dano aí por Dual Scissor Claw e depois usar X-Scissor Claw, dá muito dano no oponente. Meu Jesus, dá muito dano. Enfim, esse time aí é muito fácil. Damian, você precisa parar de ser um comandante. Precisa parar de ser um comandante, porque a vida é bonita, sabia? 2.227 experiências e 4.290 bits. Nada mal, yay! Ah não, eu perdi de novo. Eu venci de novo. Droga, droga, você é muito forte. Ah, meu nariz. Até mais. Ah, tchau. É, eu me pergunto se está tudo bem. Ah, também, porque o Dummy é muito engraçado. E voltando aqui na nossa humilde base da residência, né? Como a gente sempre conhece. Um alto rank oficial de inimigo, o comandante Dummy foi capturado. Desculpa por falar, só fiquei muito excitado. O líder Falcão Dourado havia esperado por você. Obrigado, yay, vamos conversar com ele. Líder Falcão Dourado, você me chamou? Sim, Sam, está esperando por você. Nós estamos questionando o comandante Damian para achar fora onde Crimson é. Ele disse que ele vai falar só com você e dar você a informação. Eu entendi, líder Falcão Dourado. Eu falarei com ele. Eu desejo você boa sorte, Sam. Nós devemos... ele está aqui em breve. E aí está o nosso amigo, né? Ei, venha pra aqui. Ei, não me puxe, você deve me tratar bem melhor. Esse Damian. Ah, disse que eu acho que eu gosto de personagens assim, que é um inimigo, mas também é meio que engraçado. Eu acho muito engraçado ele, né? É que nem eu acho que... Eu não tô me lembrando daquele capitão lá do Phantom Hourglass, né? Com o Link. Eu acho muito interessante. E aí, Falcão Dourado, eu trouxe o comandante Damian. Muito bom. Aqui é o Semi. Agora fala como nós pedimos. Agora, diga onde Crimson está, como você prometeu. Certeza, sem problema. Eu devo falar com o garoto. Comandante Damian, por favor, me diga onde Crimson está se escondendo. Sim, eu devo manter minha promessa. Crimson está na Room Domain. Na Domain Room. É localizada... a localização está no meu browser digital. Obrigado, comandante Damian. Você não tem que me agradecer, eu só mantive minha promessa. Eu fui ordenado por Crimson para te dizer a localização que se eu fosse capturado. Ah, então já foi combinado? Já, acho que Crimson quer realmente nos ver, né? Então eu só segui essas ordens, é tudo. Comandante Damian, obrigado por sua cooperação. Nós vamos assumir sua segurança. Nós não vamos deixar nenhuma coisa vir pra você. Segurança, isso, faça um scout nele. E agora ele vai voltar pra cadeia. Ei, garoto, se você pode, por favor, ajude Crimson. Ele está sendo controlado por alguma força desconhecida. Alguma estranha força. Ele não é o mesmo Crimson que eu saberia. Então parece que está sendo controlado por alguma coisa. Deve ter alguns segredos escondidos por Crimson. Mas o que que pode ser? Nós temos que derrotar Crimson e derrotar ele. CCM, sua missão é ir pra Room Domain e derrotar Crimson. Sim, senhor, vou fazer meu trabalho. Yay! Então isso quer dizer que, galera, né? Acho que na próxima missão, né? Iremos ir aqui na Room Domain, né? E acho que é isso, galera, pro episódio de hoje de Digimon World 2. Espero que vocês tenham gostado, galera, da próxima vez, né? A gente vai na Room Domain capturar Crimson. E é isso, sou o CCM437 dizendo pra vocês que... muito legal tá sendo, né? E eu vou comprar aqui algumas coisas já mostrando aqui de tela, né? Eu sempre gosto de manter 33 itens comigo, né? De coisas. E se gosto. Então, eu já tô de férias, né? Eu acho que vou mandar vídeos mais com frequência. Ah, talvez, né? Então, fiquem ligados aí, por causa que eu posso enviar mais com frequência os vídeos, né? Porém, eu acho que é isso. Espero que vocês tenham gostado. Galera, né? Próxima vez iremos ir na Room Domain. E é isso, eu sou o CM437 dizendo pra vocês que dessa vez o lado da história aí do nosso amigo Comandante Damian foi legal, né? Ah, e pra acessar a missão, acho que depois dessa, você precisa ter, acho que Tiff, eu não lembro que missão que é. Mas, falou tchau e fui.